Itália, o berço do design. Um país cheio de história, traduzida das mais diversas formas. Na arquitetura e no mobiliário, o requinte, a sofisticação e a inovação podem ser percebidas nos detalhes. Ainda hoje, profissionais mais exigentes de todo o mundo buscam inspiração nas feiras de Milão para desenvolver seus projetos. Para atender este público e pessoas de bom gosto é que foram desenvolvidos os perfis decorativos Halo Design. Fabricado na Itália, o Halo Design pode ser aplicado nas mais diversas superfícies de móveis e portas de madeira. Sua aplicação pode ser feita na forma reta ou curva, através de colagem ou uma pequena cavidade de apenas 2 mm, aumentando assim a percepção de valor agregado ao seu projeto. O Halo Design possui tratamento contra aderência a sujeiras ou digitais. Disponíveis em diversas cores, larguras e formas, cada perfil dá um toque especial na porta ou no móvel. Use o melhor da Itália em seus projetos. Halo Design, a flexibilidade da sua criatividade.